Geral, 3 metros, bem-vindo ao tranquilo. Cabe geral, tá cabendo geral.
preparado, né, Pedro? Tá preparado não, né, Pedro? Vai. Olha, pra andar lá, pra pegar os dois irmãos, tem que movimentar a galera toda. Vai, André! Vai, todo grau, hein? Todo grau! Vai! Sai aqui, eu dou minha coisa, na moral! Vai!
cor negra passou, pô. Vai. Para, o dog, galera. Porra. Seriedade, galera.
nasce naturalmente. Caiu, mano. Tá pegando isso aí, mano. Aí tá no fundo. Aí, vamos cruzar a meta aqui, bonitão.
Quero passar o dia thank you.
but I won't compete.